povo galerístico. Olha, por que você não quer pegar a fia? Oh, meu Deus do céu, viu? Vamos pegar, neném. Olha as ideias. Será que está na reserva? É a sujeira que eu falei pra vocês que tá embaçado, mas vamos embora, hein? Bom, onde eu falei pra vocês, vou deixar aqui e dar um... Eu não sei como é que ficou o som. Onde o som ficou estourado? Do rachado. Estourado, pra quem não sabe, é o som rachado. Não vou por essa daqui não, vou pegar a rua que eu gosto de ir embora, porque é melhor do que essa. Virando... Vou dar um abraço especial aí pro Afilia Dex, pro Aeromotocar, pra Ivanete de Oliveira Alves e também pro BL Souza. Faz, morre não, fia. Morre não que eu tô contigo, hein. Eu tô contigo e não abro, eu te ressuscito. Também mandar um alô especial aí pro nosso querido Bahia da CB300, pro Cinema com Derek. Tem também o nosso querido... Clique do JR, o clique do JR pegou a nota de duzentão, rapaz. Ele pegou a nota de duzentão. O clique do JR tá cegado, pegou a nota de duzentão. Nós ainda não pegamos a nota de duzentão. Eu ainda não tinha visto a nota de 200. Hoje, sexta-feira, véspera de feriado, eu vi uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito notas de duzentão. Vocês vão falar que é mentira, ó. Tá vendo aí? É nóis. Morram de inveja. Mas não pega nem de 100, vai pegar a nota. Então, é passadíssimo. Mas é o seguinte. Eu fiz um vídeo. Eu acredito que vocês viram o vídeo, né? Eu fiz um vídeo, falei assim, eu vou colocar esse vídeo primeiro e depois eu coloco um vídeo falando sobre esse vídeo. Vou colocar um vídeo falando do vídeo, certo? Porque esse negócio que eu fiz aqui pra colocar o... celular no capacete não dá certo. Não dá certo. Tem algumas gambiarras que a gente faz que funciona, mas tem gambiarra que não dá certo. E o microfone desceu aqui, eu acho que vocês não estão me ouvindo. Mas beleza. Mas é beleza. O som vai ficar muito zoado, mas tá bom, vai. Vamos lá. Eu acho que esse som vai ficar rachado. Eu tenho um ódio de som ruim. E o meu negócio é o som. Eu gosto de um som bom. Cadê o cabo do negócio? Ai, meu Deus. Calma, presta atenção na pista, presta atenção na via, senão vai dar cocô. Então tá bom, vai, vamos ver. E é o seguinte, a posição que tem que ficar aqui também, o celular, você não consegue achar um ângulo da hora, né? Então fica tudo zoado e não fica legal. Bom, pelo menos pra mim, quando eu vou ver o vídeo na hora de editar, eu vi o vídeo, eu acho que não fica legal. Então, se não é assim que eu quero, então eu não gosto de colocar, tá certo? A Filha Dex, agora há pouco mesmo, eu tava vendo um vídeo que eu coloquei agora recentemente. Falou, você tem que arrumar uma câmera daquelas pequenas, filho. Eu falei, é verdade, eu tenho que arrumar uma câmera pequena daquelas lá. Aí fica, beleza, eu não vou por baixo hoje não, hoje eu vou por aqui. Se esses carros me deixarem passar... Me vindo lá, eu não sei a velocidade, porque tá coisado aqui, então é melhor esperar, né? É melhor esperar... Ah, dando seta é coisa rara em Bauru, hein? Vocês veem um carro dando seta, hein? É coisa rara. Coisa rara, é coisa rara. Hoje eu tava vendo um vídeo, porque a gente costuma... Tô pensando realmente fazer uns motovlog agora no canal. Mas aí eu tava vendo um vídeo do... Eu acho que é casal motociclista. Acho que é casal motociclista. Esqueci a cidade de onde eles são. Aí o pai do cara do canal, ele... Ele é daqui de Bauru. Aí eles saíram da cidade deles pra vir aqui em Bauru. Parece que o pai dele mudou a empresa de lugar. Aí eles vieram aqui pra conhecer o lugar. E parece que era um domingo, porque eles passearam lá na feira. E passaram num sinal, acho que ali na Nuno de Assis, na Nações Norte. Eles saíram do sinal, o sinal ficou verde. Aí eles andaram, aí chegou no outro sinal, o sinal tava vermelho ainda. Ai, essa sincronia de sinal aqui de Bauru que deixa nós orgulhosos. Olha, eu não dei seta, hein? Desculpa aí, motoqueiro. É nóis, filho. Foi sem querer, hein? E saiu do sinal, chegou no outro, tava vermelho ainda. Eu não sei. Aqui, eu acho que tinha que ser assim. Tudo bem. Analisa a velocidade normal que você sai de um sinal e chega no outro. Então você sai de um,
Dependendo da velocidade que você tá, vamos pôr aí 30 por hora. A 30 por hora, chegou no outro, já tem que estar aberto, você não tem que parar. Aí você vai parar pro sinal coisar, o sinal abre. Aí dando tudo, aí não dá pra dirigir numa cidade dessa, né? É, mas vai... As coisas vão mudar aqui em Bauru, eu acho, e aí vai ficar tudo beleza. Cadê o microfone? Tá aqui embaixo, pegando vento, pegando tudo. Oh, meu Deus do céu, viu? Eu pensei que eu tinha feito o negócio certinho, mas não deu certo, não. Não deu muito certo, não. Deixa eu ver aqui. Tem que puxar aqui o cabo. O micro... Aí, ó. O microfone tem que ficar nesse lugar que tá agora. Ah, é o lugar... Gente, tá um vento aqui, eu acho que vai chover, hein? Tá tudo nublado, você não vê estrela, você não vê nada, mas tá coisado o negócio, hein? Ah, eu coloquei também aqui no... E aí, filho, o que vocês estão fazendo na hora dessa? Você está marcando, hein? Não era pra ser assim, mas hoje em dia você não pode ficar, dependendo do lugar, à noite, marcando na rua. Era pra ser normal, você podia ficar a hora que você quisesse na rua, mas é complicado. Eu coloquei uma, eu tenho uma dessas lentes que aumenta o ângulo de visão da câmera, só que meu celular ele tem um problema. Não é um problema, é um problema pra usar essa lente. Ele tem aquelas três camerinhas, né? No meu acho que é duas câmeras e mais o flash. Então, a hora que você coloca essa olho de peixe aí, ela acaba cobrindo alguma região do celular e vai ficar coisado. Ontem eu mexi porque eu vi que ele fica procurando foco, a moto vai virar ali, tá dando seta, raro também acontecer. Mas beleza. E eu percebi que ele fica buscando foco, então muitas vezes fica sem... O negócio fica embaçado. Aí eu travei, deixei o foco travado, vamos ver se vai dar certo. Se eu conseguir achar um padrão certinho pra gravar, eu faço uns vídeos. Mas eu vou fazer vídeo de dia, que esses vídeos de noite aqui não tá dando certo, não. Mas é a hora que eu... Aí durante o dia, na hora do almoço, e na hora que eu encerro lá minhas atividades, eu tenho um tempo pra poder mexer. Aí eu mexo nessas coisas, né? Quando eu chego em casa agora também. Aí no outro dia, na hora de testar, a hora que tem que testar é essa. Certo? Então vamos ver o que vai acontecer. Passando no mesmo lugar de ontem também, eu moro no mesmo lugar, eu moro na mesma casa, né? Tem que eu passar um lugar diferente, se eu moro, eu tô indo pro mesmo lugar, tá certo? Então vamos ver o que vai acontecer. Quer dizer, eu vou dar um rolê de moto aqui na vila, mostrar a vila pra vocês, ó, o alumínio tá R$4,50, tá um preço bom ou tá um preço ruim? É, R$4,50 o alumínio, tá um preço legal, eu acho, hein? Eu não sei não, eu tive que soltar aqui o velcro que segura o suporte do celular, eu acho que ele mudou de ângulo. Mas é o que eu tava falando pra vocês, vou ter que... O negócio é comprar a peça certa mesmo. Vou fazer o... Fazer uma gambiarra com... Com tempo. Uma gambiarra com tempo pra você poder desenvolver os negócios certinho, né? Bom, obrigado aí quem me acompanhou do trampo até aqui em casa. Estamos chegando, eu não vou entrar lá hoje não, porque tá embaçado. Deixa eu ver se vem vindo alguém, não vem vindo ninguém. A gente vira aqui, ó, pruma pra frente do portão e breca. Um cheiro de erva. Eu não gosto de cheiro não, hein? Tem alguém coisando que... Aí, morreu. Ah, morreu no lugar certo. Tá bom demais. Obrigado pela presença. Vocês que me acompanharam até agora. É nóis.